finalizado aí o porta-lenha. Como eu tinha comentado aí, a lareira ela só está pronta aqui a parte de baixo dela. Aqui ela para na laje, ó, lá em cima na laje, e ela parou lá. Eu vou aproveitar aí que eu já vou subir lá em cima, vou mostrar para vocês e já vou aproveitar para tirar as medidas e ver se eu consigo terminar ela na parte de cima lá. Tô chegando aqui em cima já na laje aqui. Vou aproveitar que eu vou mostrar como que ela tá lá, ó, por debaixo da laje. E vou aproveitar e já vou ver se eu concluo dela, porque aqui é muito frio. Olha a região como que é, ó. Só tem mato em volta. Então deve ser por isso que passa um rio lá dentro do mato, lá, ó, no meio do mato passa um riozinho. Então eu vou ver se eu concluo ela, porque essa região aqui ela é muito fria mesmo. Então eu vou mostrar para vocês aqui. O acesso aqui é ruim por conta do telhado ser muito baixo. Eu vou lá e já tiro as medidas. Aproveito para tirar as medidas dela. Então ela tá assim, ó. Esse aqui é onde a lareira ela termina. Na verdade, ela é um quadrado. Ela tá lá assim, ó. O quadrado da lareira. Esse tijolo. Então a laje eu já quebrei. Isso aqui tá só no isopor. Aí o que eu vou fazer? Eu vou tirar, vou mandar fazer uma chapa. Vou mandar fazer uma chapa e vou mandar fazer um rufo para poder subir aqui, ó. Furar o telhado e jogar a chaminé lá para cima. Aproveitar que eu já vou estar aqui, eu vou tirar as medidas aqui já. Aí galera, já fui lá, já tirei as medidas. O desenho ficou dessa forma aqui, ó. Isso aqui vai no buraco lá da lareira. Quando eu cortar o isopor, eu vou colocar isso aqui que é o rufo. Essa chaminé aqui vai encaixada aqui em cima. Aí quando eu furar o telhado, a chaminé vai passar por dentro desse furo e do telhado para poder fazer o acabamento para não entrar água. Agora eu vou lá mandar fazer as peças. Aí galera, chegou as peças já. Agora eu vou tirar as medidas para poder tá fazendo o buraco aqui para poder entrar a chaminé. Vou tirar as medidas aqui primeiro para depois fazer o recorte. Ó, eu já achei o centro da chapa. Agora eu vou marcar com a caneta a circunferência aqui da chaminé para poder fazer o corte dela. Agora eu vou marcar um círculo por dentro menor e esse círculo eu vou tirar ele. Aí depois eu vou dar uma picotada nele para poder ficar mais abas, para eu poder estar parafusando na chaminé. Agora eu vou lá dar um corte no meio aqui com a lixadeira, para poder dar um início para eu estar cortando com a tesoura depois. Vou lá cortar e já volto. Ó, eu fiz um corte com a lixadeira para poder a tesoura entrar. Agora eu vou retirar esse círculo menor com a tesoura.
Eu vou fazer esse monte de corte agora aqui em volta, para depois eu levantar essas abas para estar servindo de apoio, para eu poder estar prendendo a chaminé nessas abas. Aí eu vou parafusar depois nela. Na verdade, eu ia comprar essas peças aqui tudo pronta já. Só que eu passei em 3 lugares que vende calha e tava tudo cheio de serviço com essa temporada de chuva aí. Aumentou bastante o serviço deles, então nenhum deles estava com tempo para poder fazer. Aí eu tive que comprar e eu mesmo fazer. Aí eu comprei esses parafusos autobrocante aqui, ó. Eu vou fazer com eles mesmo. Mas se você não tiver aí, você coloca rebite mesmo. Prontinho. Essa peça foi finalizada. Agora é só subir lá e colocar ela no lugar para ver se ela deu certo as medidas que eu tirei lá. Eu coloquei ela assim fora de centro, porque bem onde vai sair a chaminé lá, deu uma viga que segura o telhado lá, então eu tive que desviar ela. Bom, agora eu vou cortar essas telas aqui. Vou cortar o isopor e dar uma limpada aqui para poder estar parafusando a chapa aqui.
Fiz um furo para achar o centro da chaminé. Agora eu vou cortar o telhado. Ó, eu já cortei o telhado lá em cima. Por isso tá claro desse jeito. Eu não filmei cortando porque já tava fechando o tempo. Tava ameaçando chover, então eu tive que fazer rapidinho. Mas eu cortei o telhado com a lixadeira mesmo, não tem segredo. Agora eu vou passar um PU aqui, antes de pôr a chapa no lugar. Aí depois eu coloco ela no lugar e parafuso. Chapa, calha, rufo, você pode estar furando ele direto e colocando a bucha por cima mesmo. Fica mais seguro ainda.
agora já tá tudo furado. Eu vou colocar a bucha por cima da calha mesmo. Depois só vir com o parafuso e parafusar. Eu vou limpar bem aqui, porque depois eu vou aplicar um PU aqui também. Agora eu vou lá na parte de cima do telhado lá, encaixar a chaminé. Agora eu vou passar essa fita em volta da chaminé inteirinha, que depois eu vou lá por cima fazer a vedação com PU.
Agora é só colocar o PU em volta da chaminé inteira para fazer a vedação. Eu vou passar o dedo aqui no PU para dar mais aderência e dar um acabamento melhor na massa. Eu ia colocar um roof aqui por cima do telhado para não dar vazamento, mas não foi nem preciso usar, porque a chaminé não bloqueou a passagem da água aqui, ó. Então ficou esse vão dos dois lados aqui. Então eu acho que eu nem vou utilizar não. Eu vou deixar do jeito que está aqui mesmo. Aí galera, finalmente minha lareira foi finalizada. Olha só como é que ela ficou bonita. Agora ficou bonita e funcional. Agora é só esperar o frio chegar. Já taquei fogo nela aí para fazer um teste. Não está retornando fumaça. E é isso aí. Cheguei ao final de mais um vídeo. Espero ter ajudado alguém. Curte, compartilhe e deixa aquele like. Valeu!